Quando você precisar de pequenos fretes, mudanças, cargas ou transportes em Toledo e região, conte com Fretes Valdir. Rapidez, qualidade e segurança, experiência e credibilidade. Precisou, ligou, chegou. Para pequenas encomendas, compras de móveis, nós buscamos e entregamos para você. Chame Fretes Valdir. Ligue 45 99974 5400 ou 98804 3299 para Toledo e toda a região. Fretes Valdir. Fretes Valdir. Fretes Valdir. Fretes Valdir.